Graça e paz a vós outros, da parte de Deus, nosso Pai, e do Senhor Jesus Cristo, Senhor Jesus Cristo. Ação de graças e súplicas em favor dos filipenses. Graças ao meu Deus por tudo que recordo de vós, fazendo sempre com alegria súplicas por todos vós, em todas as minhas orações, pela vossa cooperação. Evangelho desde o primeiro dia até agora, estou plenamente certo de que aquele que começou boa obra em vós há de completá-la até o dia de Cristo Jesus. Até o dia de Cristo Jesus. Até o dia de Cristo Jesus. Aliás, é justo que eu assim pense de todos vós, porque vos trago no coração, seja nas minhas algemas, seja na defesa e confirmação do Evangelho, confirmação do Evangelho. Pois todos sois participantes da graça comigo, pois minha testemunha é Deus, da saudade tenho de todos vós, na eterna misericórdia de Cristo Jesus. Cristo Jesus. Cristo Jesus, Cristo Jesus.